Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Hoje trago questão resolvida de concurso anterior dos Correios. Concurso que está previsto aí para sair a qualquer momento, né? Muita gente se preparando, muita gente pedindo aí questão resolvida para ajudar na preparação. Então, fica comigo até o final desse vídeo para você acompanhar a resolução dessa questão e entender como que os assuntos já foram abordados nas provas anteriores. E ter uma ideia de como que eles podem ser novamente abordados, é claro, né? E se você está se preparando para concursos públicos, se inscreva no canal e ative o sininho para ficar por dentro de tudo que eu trouxer por aqui. E aproveita e me segue também lá pelo Instagram. O meu perfil é o exatas.para.concursos, o mesmo nome aqui do canal. E lá eu também deixo muitas dicas e questões resolvidas para ajudar na sua preparação para concursos públicos. Então vamos lá, pessoal. Vamos à resolução de questão de concurso anterior dos Correios. Bom, gente, questãozinha cobrada aí no concurso anterior dos Correios para cargo de atendente comercial. A primeira unidade do novo modelo de agência franqueada dos Correios foi inaugurada em 10/2/2011 em Ourinhos, no interior do estado de São Paulo. A nova agência, com 200 metros quadrados de área, situa-se na Vila Recreio. Aí é colocado aqui, gente, olha, um croquisinho, né, dessa agência. Considerando-se que essa nova agência seja composta de duas salas, uma retangular, com lados medindo 17 metros e 8 metros, e outra quadrada, com lados medindo L metros, conforme ilustrado na figura acima, é correto afirmar que o valor de L é? Questãozinha aí envolvendo geometria plana, né, pessoal? Formas aí geométricas básicas, tá? E que é sempre bom a gente recordar, porque volta e meia elas aparecem aí nas provas, tá? Bom, olha só as informações que a gente consegue tirar, então, desse esboço aí da planta dessa nova agência, tá? São duas salinhas, né? Uma no formato de retângulo, formato retangular, com 8 metros e 17 metros. E a outra salinha é um quadradinho, tá? Anexo aqui a esse retângulo, de lado L, tá? Então, o que que é informado? Que essa nova agência tem 200 metros. Então, 200 metros é a soma dessas duas salas, tá? Das áreas dessas duas salas. A área do retângulo mais a área do quadrado totalizam 200 metros, tá? E a questão quer saber qual é a medida do lado L. Bom, vamos lá. Então, a área total da agência é 200 metros quadrados. A gente já tem essa informação. E essa área total, ela é igual à área do retângulo mais a área do quadrado. A área da sala retangular, né? Mais a área da salinha quadrada. Ok? A área do retângulo, para a gente recordar, é igual à base vezes a altura, que nesse caso é igual a 17 vezes 8. Façam as suas contas e vocês vão chegar em 136 metros quadrados. Ok? A área do quadrado é igual a lado vezes lado, que é o lado ao quadrado. Esse lado a gente não tem a medida, é exatamente o que a questão quer saber, tá? Então vamos lá. Substituindo a R e a Q na nossa equação inicial, nós vamos ter que a T, a área total, vai ser igual a R, 136 metros quadrados, mais a Q, L ao quadrado. E isso vai ser igual a 200 metros quadrados. A gente já tinha tirado essa informação do problema. Ok? Vamos resolver então essa equação como passando 136 para lá, subtraindo, isolando o L, a gente vai encontrar que L ao quadrado é igual a 200 menos 136. L ao quadrado é igual a 64, tá? L, então, vai ser igual à raiz quadrada de 64, que é igual a 8 metros, tá?
Então, já achei que o lado dessa salinha quadrada é de 8 metros, tá? Então, vamos avaliar as alternativas, tá? Nenhuma delas está falando aqui de um número específico, tá? Ela está dando, assim, referências, né? Então, vamos lá. Primeira alternativa. O lado L é superior a 5 e inferior a 7. Não. É superior a 7 e inferior a 9. Sim. 8 é superior a 7 e inferior a 9. Então, a alternativa correta é a B. A gente já pode marcar aí, mas vamos analisar as demais. Superior a 9, não. Inferior a 3, também não. Superior a 3 e inferior a 5, também não. Então, a resposta, já encontramos aí. O lado dessa salinha quadrada mede 8, tá? E a alternativa B é a resposta correta. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que a informação tenha ajudado na sua preparação. Continue acompanhando aqui no canal, que em breve eu trago mais questões resolvidas para ajudar nos seus estudos. Um grande abraço e até a próxima. Tchau!